Essa história aconteceu. Na terra já havia muitas pessoas e Deus olhava por todas elas. Só que essas pessoas viviam brigando, disputando seus interesses em guerras. Ninguém respeitava ninguém. Não havia amor e nem amizade entre elas.
sua família trabalhavam muito e sempre tinham o que comer. Não passavam um só dia sem agradecer por tudo que tinham. Thank you.
Deus disse a Noé que destruiria a terra e o designou para construir uma arca com todas as instruções e disse mais: contigo, porém, estabelecerei a minha aliança, salvarei tu e a tua descendência. Disse ainda: Deus, levarás contigo os animais, um casal de cada espécie. Eu os enviarei a ti e os conduzirei. Entrará na arca tu, a tua casa e os animais que te enviarei. Segundo as instruções de Deus, Noé e tua família construíram a arca. Thank you.
Deus mandou os animais e entraram na arca casal a casal, segundo as suas espécies. Thank you.
Thank you.
a fim de ver se a terra estava seca. Mas o povo voltou sem nada, pois não achou lugar para pousar, porque a terra ainda estava coberta por água. E assim, Noé continuou a sua jornada. Thank you.
nós iremos deixar as 5 lições da arca para você. A primeira lição inicia dizendo: entre no barco, dentro dele tem vida. Mantenha a fé mesmo em meio à tempestade. Confie que Deus é o comandante da sua vida e, por isso, Ele o protegerá e o guiará. As tarefas que Deus lhe pedir, Ele mesmo lhe capacitará. Seja obediente a vosso Senhor, e Ele o capacitará para desempenhar trabalhos especiais para Deus. Não dê ouvido aos críticos, apenas continue a fazer o trabalho que Ele precisa ser feito. Seja grato, pois não importa a tempestade, pois quando você está com Deus, há sempre um arco-íris te esperando. Entre no barco da salvação, que é confiar sua vida a Jesus. Permita que Ele te guie durante as tempestades e também nas águas calmas. E logo, receberá das mãos do Senhor a aliança, que é o arco-íris, o presente da grande cidade celestial, a vida eterna. Dentro da arca é vida e fora a morte. Jesus é vida. Vem, entra no barco conosco. Aceite hoje mesmo esse convite tão maravilhoso. Deus abençoe vocês.
muita alegria que a gente agradece a presença de vocês aqui hoje, agradece a Deus pela essa oportunidade, por ter preparado esse momento para nós estarmos aqui reunidos e as crianças adorando e louvando ao Senhor. Nós só temos a agradecer por esse momento, agradecer aos pais que se dispuseram durante todo o ano de estar trazendo elas aqui aos sábados para poder fazer os ensaios. Muito obrigada, obrigada aos professores, obrigada aos pastores, obrigada a todos vocês que vieram prestigiar as nossas crianças. Você pode dar uma salva de palmas para todos? Parabéns a todos que participaram, né? Os agradecimentos a Deus, primeiramente, por nos proporcionar esse dia, essa noite. Ao pastor Antônio, que é o pastor presidente da igreja. Agradecemos a presença dos demais pastores aqui, pastor Marcones, que está aqui conosco hoje. Agradecemos a Igreja Batista Nacional Central por poder abrir o espaço e nos proporcionar isso. Agradecemos as líderes do Ministério Infantil, que é a Mirella e a Fernanda, que está aí também. Um agradecimento especial à Eliane. Cadê a Eliane? Que lidera esse projeto chamado Projeto Dons, que acontece todas as tardes de sábado aqui na igreja. Mas agradecemos também de forma especial a Luana, a Roberta, a Luana. Então vamos pedir aqui para Luana, a Eliane, a Roberta e a Yolanda se colocarem aqui na frente. Nós queremos entregar algo para vocês. Estão trabalhando arduamente para que tudo isso aconteça nessa noite. Então parabéns, que Deus abençoe cada uma de vocês em nome de Jesus. Nós queremos agradecer também a cada uma das crianças que apresentaram. Vem cá, tia Wanda, vem cá. Tia Wanda, como sempre, correndo, né? Para tudo ficar no lugar certo. Agora eu queria então fazer um agradecimento especial às crianças. Cadê o aplauso das crianças? Crianças e adolescentes, né? Tem um pessoal que não pode chamar de criança, mas adolescentes, aos teens, né? Então, agradecimento às crianças e aos teens. Queremos agradecer também a cada família que está aqui hoje, a cada uma das pessoas que vieram, né, prestigiar o evento de hoje, o espetáculo. Agradecemos também todos os ministérios envolvidos aqui hoje. O Impacto Jovem, que nos recebeu. Aos diáconos, ao Ministério de Dança e também ao Ministério de Comunicação, que nos ajudou de todo o evento. Agradecemos o nosso narrador oficial, Denilson Lima, que era essa voz imponente que você estava ouvindo durante o espetáculo. Agradecemos a nossa sonoplasta mais que especial, doutora Bia. Nós agradecemos também, então, todos os presentes, todos vocês que estão aqui nessa noite, toda a equipe que trabalhou. Se eu esqueci de alguém, me perdoa, mas nós queremos orar nessa hora. E eu queria te convidar a se colocar de pé, porque nós vamos orar agradecendo a Deus, vamos orar pelas crianças, para nós podermos dar prosseguimento. Então, fique de pé. E agora nós vamos orar também, porque as crianças estavam de jejum. Então nós vamos orar para entregar o jejum, né? Nesse momento. Queria que você estendesse as suas mãos para cá. Estenda as suas mãos para cá, sua mão direita. Estenda em direção às crianças. E nós vamos orar agradecendo a Deus nessa hora. Pai amado, em nome de Jesus, nós te louvamos, te agradecemos, bendizemos ao Senhor por essa noite, por cada um dos atos de adoração. Ó Deus, momentos de louvor, ó Pai, que toda a arte que foi feita aqui nessa noite seja para louvor, honra e glória do Teu nome.
Abençoa cada uma dessas crianças, adolescentes, cada um dos professores, cada um dos líderes, coordenadores desse ministério, todos aqueles pais que estiveram envolvidos durante meses, ó Pai, nesse espetáculo. Nós pedimos, Pai, recompensa a cada um deles. O Senhor é um Deus galardoador, o Senhor é um Deus que abençoa. Então nós pedimos, ó Pai, abençoe a cada um. E abençoa não só as crianças que estão aqui, mas abençoa as famílias que cada uma delas representa. Que as famílias que aqui estão, os amigos, os conhecidos, ó Pai, que estão aqui nessa noite, saiam daqui, ó Pai, com Jesus no coração. Saiam daqui dentro da arca, a arca que tem vida, e essa vida só o Senhor pode nos dar. Nós te louvamos, nós te agradecemos em nome de Jesus. Se você está grato, feliz e contente, aplauda Ele. Aplauda Jesus. Em nome de Jesus.